Let's get the case to do. Man. Ai, espetáculo. Ô, prof, quando é que vais embora? Quando. Coisa. Já deu Vitinha. Calma, Mariana, isto ao princípio é assim um bocadinho esquisito, mas depois. Não, depois é dar. Tentar fazer a segunda missão e não. É normal. Não ofereço que é normal. Tens que desligar completamente tudo aquilo que sabes. Tens que ser um pouco outra mecânica. No caso do Tosta era fácil. Obrigado. No caso do Tosta é seu Tosta, estás a ver? Olha, é a jogar. Não sabe nada, não precisa esquecer nada. Estás a ver aquilo que tu sabes do Black Ops? Pronto, não tem nada para esquecer. 5 segundos para inserção. Ah, nada mal. Aqui está. Foda-se então, onde é que esta merda é? Um desativador foi protegido novamente. É do lado da uma torre. Bomba deve ser localizada e desativada. É do lado da torre. Já acabou. Vocês acharam a bomba. Baixo. Mas quantas câmaras neste? Já arrebentei uma aqui mais perto. Neste, sinceramente, não sei dizer, tu vês. Eles têm aquelas paredes. Mas, é tentando a tomar. Tem alguma... Ninguém, precisa do teu hammer. Espera aí que eu estou indo. Olha aí, olha aqui. Queres que parto aqui? Mas cuidado, que está aí merda ali no chão. Ninguém tem um C4 para mandar lá para dentro, mas... que eu parto a porta e vocês mandam. Pera. Eu vou mandar as granadas. O Killer tem de ser sempre um menino, coisa aí lá. Pera. Está aqui outra. Tem C4? É caralho. Não, tem C4. Não estou a falar contigo, estou a falar com o Ah, olha, podes vir, Tomás, podes vir, não está aqui ninguém, podes vir. Não quero. Se tiverem aqui à direita, está um, está um. Olha, não está aqui ninguém. Não está aqui ninguém na casa. Quando se passa um gajo aí ao lado dele e não o vê, estou fodido com esta gente. Aí, está aí, vai. Olha. Oh, que caralho, não está ninguém, era só gajo lá dentro. Plantar. Oh, mano, isso fica nesse gajo, caralho. Foda-se. Ora, grupo, prof. Ativamento de bomba iniciado. Proteger desativador. Caralho. Então, agora vai-se embora. Ia que tryhard. Aí, vem com o meu corpo. Olhem para este tryhard. Vai lá, caralho. Já tá. Está no mesmo, no melhor sentido. Um agente das forças inimigas. Óbvio, estava muito a ajudar. Muito mesmo. Calma. Não, calma. Estou a dar a pena toda. Missão bem sucedida. Bomba desativada. Foda-se, anda puto. Cheater! Ou com o outro, foda-se. Tá merda. Bye. Mas. Não tô nada. Foda-se. Está aqui um. Estava a ver aqui um comentário num scanner daqueles códigos do QR, sabes? O gajo a dizer, é horrível, não sei o que, à noite fiquei embaçado e não lê nada. Diz, olha, compro um telemóvel com uma puta de uma câmera de centro, olha o caralho. Foda-se, brasileiros burros do caralho. Fiquei embaçado. Esta aqui vai me proteger esta cena aqui. Foda-se, olha lá fora. Preparando que a arma seja preparada. Dispositivo preparado.
chegando, Diana! 10 segundos e contando. Não pode explodir no cinema. Alguma em cima tem mais 5 segundos. Eu tô cá em cima da. Aumentar a vigilância de bombas. Os inimigos têm os ativadores. Vai. Já acelerou na câmera. Vou marcar o gesto para saber onde é que ele vem. Mas tem tudo no meio. Ah, ele tá lá à tua direita. Vocês estão a ver onde é que eu estou a marcar, sabe? Tem mais alguém fora, prof. Puta, atrás de ti, prof. Posso dar espaço ali pela área, ninguém o vê. Como assim atrás de mim, prof? Continuar nessa área, os inimigos te detectarão. Eles se descobriram. Na janela onde tu mataste, como está o resto? Aqui nas escadas. Escudo. Ai, foda-se. Não, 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 não. Um aliado restante. Ei! Estou indo nas escadas novas. Ah, morri. Ah, tá, eu tomar. Uma bomba foi localizada pelos inimigos. Oh, caralho, este C4 não vale um caralho, foda-se. Olha, ainda me vou matar com esta merda. Desativador plantado pelos inimigos, destruam-no. Desativador localizado. Livre-se dele. Tamo em cima. Tá fora de campo. Ai. Ai, ai, ai. Resta um agente inimigo vivo. Obei. Ah, não desista. O desativador de bomba foi desabrido. Vai, chato. O desativador foi desabrido. Indo ou matavas, na boa. Aqui, mas aquela foi mais longe, que lá. Que foda. Ah, yeah, nem sei mais quanto, o gajo ali está mais tirado. Pronto, eu dou micro, cara. Se quer ter um micro, não é o meu. Esse gajo, foda-se. Foda-se, caralho, não é o meu, pá. Não. Eu dou killer. É o meu. Está a fazer ruim. Eu, pronto. Não disse que era do killer. Os caras são para os senhores. Não, são só os duplos. É. Precisamos encontrar a bomba. Você vai encontrar. O seu drone achou uma bomba. Ah, foi o caralho do carrinho. Filhas da puta. Opa! 10 segundos. Oh, aí ao pé da bomba da B, o gajo meteu lá uma metralhadora. 5 segundos. Tchanka. O desativador está seguro agora. Yeah. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desativa. Tchanka. Quem é o burro que eu não consigo esperar o papel? Olha, foi isso, não bateu na máquina. Peraí, bro. Fica a janela, fica a ver o gajo da janela, bro. Vai por cima.
tirar aqui, está ali um gajo a gente. Kilo, tem um gajo, Kilo. Sai daí, Kilo. À esquerda, à esquerda. É o Frost, é o Frost. Ei, Chami, Chami. Trago os tiros. É bem, prof! Quem é que me ajuda aqui? Estou aqui. Aqui outro. Você vai ficar bem. Lá ao fundo. Está no chão, está no chão. O identificador não está mais sob sua guarda. Mas estava ao canto, mano. Eu queria trollar este, oh, caralho. Ai, que burro. Ele deu revive no outro, atenção. Está no cantinho. Dois. Foda-se, está uma coisa bom e está de cá fora. Ele perdeu este também. Olha, foda-se, filha da puta do boneco, meu. É, viste ali na câmara, Lopes. Não, é, sabes qual é a piada? A piada é que o boneco ainda está meio agarrado ao pedaço e já está a fazer. Não tens os pés do killer. Caralho, parece o killer às sextas-feiras à noite quando é a Natasha. Foda-se. Se tivesse os pés do killer, não caía assim. É melhor levar é coletes, não é? O killer é tipo morcego, dorme, deve ser polar, pendurado nas árvores. Vai. Pô, caralho, pá, foda-se. És lixado. Defenda a localização das bombas. Ui, mordeu o C4 sem querer. Leite, leite! Para proteção contra balas. Gamer pronto para revive. Ativando, ok. Manter a distância. Vai ficar aí, aquilo, prof. Tá ali na hora. 10 segundos restantes. Dispositivo preparado. 5 segundos. Os inimigos localizaram a bomba. Proteja. Os inimigos localizaram a bomba. Prepara para o piso, está pronto. Muito obrigado, prof. Obrigado. Ah, não, não fecho, não fecho. Pronto, tem um buraquinho. Olha, vou marcar. Já estão aqui ao pé da tua. Consegue ver, Lop? É, consegue ir deste lado. O killer também está ali. Vou ficar aqui nesse escada. Nas escadas? Eu acho que sim. Reforçamos a parede! Olha, ele partiu um açotão. Aonde? Dentro da bomba. Aqui na Bená? Sim. Olha, lançaram um carrinho. Oi? Prof, deve a brilhante ideia de nos deixar aqui dentro também. Está aqui, três gajos de lá dentro, vá. Há um espírito no fogo. Ah, killer, killer! Não, tem uma! Deixa eu sair daqui, Lopes. Lopes, vou mandar aqui um novo carregador. É? Já não consegue fazer nada.
do cavaleiro. Caralho, bem jogado. Tá forte, tá forte. Fantástico, esse é o meu, tava em cima das escadas. Eu, tu matei aquilo no dano, não. Matei a armadura e consegui 4 na tromba. Yeah, o gajo do escudo. Isso, mas este C4 é fodido, meu. Um gajo para acertar nos buracos com aquela merda. Não, e aquilo fica colado em todo lado. Passamos por aqui, nível 38.